Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Paulo França e você está na matéria de informática. Hoje eu tenho uma notícia top para você, meu aluno. Saiu o edital da Codevasf. São 91 vagas, remuneração de até R$ 8.000. Hoje eu estou aqui para comentar para você o edital de informática desse concurso, te dar dicas do Sebrasp e, claro, resolver questões da banca. Eu trabalho com informática para concursos públicos há aproximadamente 20 anos, trabalho com as provas mais técnicas do país e hoje eu estou aqui para te ajudar especificamente nesse concurso. A primeira dica que eu te dou é simples, é direta, é objetiva. Cai na prova aquilo que você sabe de um jeito que você não está habituado a responder. Você tem duas alternativas. A primeira, você reclama disso. A segunda, você se prepara bem com o tio Paulo e vai para a prova do Sebrasp e arrebenta na parte de informática. Vamos agora, a partir desse momento, conversar sobre esse edital e depois, claro, fazer questões do SESP dentro do edital para que você possa arrebentar no concurso. Vem comigo! Concurso Codevasf, Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Paraíba. Informática, euzinho, professor Paulo França, edital publicado, 91 vagas, remuneração inicial de aproximadamente R$ 8.000. Data da prova está marcada, já é o mês que vem, dia 31 de janeiro de 2021. O tempo é curtinho, então a hora é essa, o momento é já. Organizadora do concurso é o Sebrasp. Sempre lembrando de você acompanhar na área do aluno, né, nas publicações da banca, a data da prova. Inicialmente está prevista para dia 31 de janeiro, mas obviamente pode sofrer modificações. Então fica sempre ligado aí nas retificações do edital. Joinha, tranquilo? Vamos lá então ver o que que esse edital trouxe dentro da parte de informática. Atenção, meu aluno! Esse edital aqui, de bobo, só tem a cara e o jeito de andar. Você vai perceber isso. Sistema operacional Windows. Sempre que o Sebrasp fala de Windows nas suas provas, anota aí. Painel de controle do Windows. Afinal de contas, o que é o painel de controle do Windows? Ele tem uma série de controladores e você vai ter que saber para a prova só três coisas. O nome do controlador, o desenho do controlador e a função do controlador. Uai, professor, mas aí é tudo. É, exatamente. Você não quer passar na prova? Você não quer arrebentar na parte de informática? Então nós vamos cercar o seu edital para não deixar nada para trás. De olho, provas do Sebrasp, elas sempre colocam questões relacionadas ao painel de controle. Tem que saber nome do controlador, desenho do controlador e a função desse controlador. Vem comigo. Segunda parte do edital aqui, ó, editores de texto. Atenção, cai na prova Microsoft Word e LibreOffice BR Office Writer. Ah, professor, e daí, tem algum problema? A estrutura das provas desses dois editores de texto no Sebrasp é basicamente a mesma. Você tem que saber a barra de menu, a barra de ferramentas e os atalhos de teclado. Atenção, atalhos de teclado é o grande calcanhar de Aquiles desse assunto na prova da Codevasf. Por quê? Os atalhos de teclado do Word são baseados no português. Os atalhos de teclado do Writer do pacote LibreOffice são baseados no inglês. Como assim, professor? Fácil. Ctrl N é negrito, Ctrl I é itálico, Ctrl S é sublinhado. Aonde? No Word. Beleza. Porque N de negrito, I de itálico e S de sublinhado. Beleza, professor. E no Writer? Como é que eu faço para colocar negrito? Fácil. Como é que escreve negrito em inglês? É bold. Então, o atalho de teclado no Writer para você colocar negrito é Ctrl B de bola, porque vem de bold. Ou seja, no Word é Ctrl N, no Writer é Ctrl B, porque vem de bold. Quer ver uma outra situação? Como é que você seleciona tudo dentro do Word? Fácil. Você vai lá e aperta Ctrl T. Ctrl T de tudo. Como é que seleciona tudo dentro do LibreOffice BR Office Writer? Como é que escreve tudo em inglês? All. Fácil. Então o atalho de teclado passa a ser Ctrl A. Quer mais uma? Sublinhado no Word. Ctrl S. Como é que escreve sublinhar em inglês? Underline. Então no Writer, o atalho de teclado passa a ser o Ctrl U. Enquanto no Word permanece o Ctrl S. Essas comparações que eu acabo de fazer são fundamentais
e o SEBRASP faz um mingau na sua prova. Lembra disso. Falou Word, barra de ferramentas, atalhos de teclado e barra de menu. A mesma coisa no Writer, mas principalmente os atalhos de teclado. No Word pensa no português, no Writer pensa no inglês. Joia? No meu curso para Codevasp, para aquelas 91 vagas, 91. Ah, professor, mas a concorrência vai ser muito grande. Joia, quantas vagas você precisa? Olha para mim, quantas você precisa? Uma. Então você faz o seguinte, pega uma para você e deixa 90 para os seus concorrentes, porque você só precisa de uma vaga. No meu curso, para Codevasp, pode ter certeza que nós vamos trabalhar todos os atalhos de teclado vinculados à parte que o CESP sempre pede. Nós vamos pegar para trabalhar os menus e, claro, os botões da barra de ferramentas. Eu trabalho com provas do SEBRASP há mais de 20 anos, então é fundamental que a sua preparação seja profissional e focada no edital do seu concurso. Vem comigo. Olha o terceiro item desse edital. Processadores e planilhas eletrônicas. Processadores de planilhas eletrônicas, Excel e Calc. Pois é, quando falar em Excel e Calc no seu concurso, falou o CESP, já anota aí de uma vez. Funções. Não cai. Literalmente, despencam na prova. Função soma, média, mínimo, máximo, hoje, agora, PROC V, PROC H, as funções condicionais como a função se, a função soma se, média se e assim sucessivamente. Entendeu, meu aluno? Ou seja, falou prova do SEBRASP, falou necessariamente que você vai trabalhar a parte de planilhas eletrônicas, são as funções que você tem que se ligar. Confere para mim agora o quarto item desse edital, editores de apresentações. Em editores de apresentações, você tem o PowerPoint e o Impress, ou seja, a estrutura para apresentações nessa prova é exatamente a mesma dos editores de texto. Tem que saber os menus, tem que saber os atalhos de teclado e os botões da barra de ferramentas. Agora, para fechar aqui, que você já viu, ó, que cai na prova, Microsoft Word, Microsoft Excel e Microsoft PowerPoint. Quando você salva um arquivo no Word, por padrão, qual é o nome secundário dele? Docx, por padrão. Quando você salva um arquivo no Excel, qual é o nome secundário dele? Por padrão, .xlsx. E no PowerPoint, .pptx. Sabe o que a prova vai fazer? Sabe o que o SEBRASP vai fazer? Vai falar o seguinte, se você grava um arquivo no Word, por padrão, o nome secundário é docx. Assinale a alternativa no LibreOffice, BrOffice, Writer. Ou seja, vão apontar alguma coisa no Word, que eles sabem que você usa bastante, e vão te pedir a equivalência no Writer. Quando você salva um arquivo no Word, por padrão, ele vira ponto docx. No Writer, ele vira ponto ODT. Se você salva um arquivo no Excel, por padrão, ele vira ponto .xlsx. Já no Calc, ele vai virar ponto .ods. Dica do tio Paulo para a prova, não se esqueça disso. Quando você salva um arquivo no PowerPoint, por padrão, é .pptx. No Impress, é ponto .odp. Você quer uma das 91 vagas no concurso da Codevasf? Então, é melhor você ir para a prova e fazer tudo muito bem feito. Todas as matérias você precisa tratar de forma profissional. Uma questão faz a diferença entre a sua aprovação e a desclassificação do concurso. Agora eu quero que você coloque para mim aqui, ó, um asterisco nos itens 5, 6 e 7. Por quê? Olha para o tio. Os itens 5, 6 e 7 são extremamente vinculados. Eles tratam de funcionalidades de conceitos básicos de internet. Ou seja, você vai precisar estudar as aplicações básicas e os conceitos fundamentais de internet para associar com a navegação, com o correio eletrônico e principalmente com a segurança da informação. O edital do SEBRASP é sempre econômico, ele traz poucos termos, mas atrás deles tem muitas matérias. No item que está escrito segurança da informação, isso inclui navegação segura. Para e presta atenção.
Navegação segura inclui o protocolo HTTPS. O HTTPS é aquele que cuida da criptografia no ambiente. Criptografia é codificação de dados. Ou seja, para a prova da Codevasp, você vai ter que estudar necessariamente protocolos de rede, principalmente aqueles que tratam da segurança da informação. Vamos ter que ver princípios de criptografia, assinatura digital, procedimentos de backup. Por quê? Porque isso faz parte do tópico de segurança da informação. Os três últimos tópicos de informática do edital, pode ter certeza, são os maiores, os mais escondidinhos e, presta atenção, não conta para ninguém, aqueles que vão trazer mais surpresa na prova de informática da Codevasp. Não caia na pegadinha do Sebrasp. Vem comigo. Confere. Noções de segurança da informação. Segurança da informação? Noções? Tem nada de noção aqui. Nós vamos ter que ver certificação digital, assinatura digital, procedimentos de backup, navegação segura, princípios de correio eletrônico, navegadores de internet, Google Chrome e Mozilla Firefox. Ou seja, o edital de informática tem que ser tratado com detalhes. A partir de agora, eu venho para você com questões do Sebrasp de 2019 e 2020 para que você entenda qual é a dinâmica da organizadora. Quer ser meu aluno? Quer confiar a mim e a sua preparação? Então acessa www.primeiraturma.com.br. Lá você encontra a minha disciplina para o concurso da Codevasp. E se você tiver alguma dúvida, você também pode mandar mensagem via WhatsApp. Anota o número aí, 32 é o DDD, 988867661. Se tiver qualquer dúvida, pode mandar uma mensagem via WhatsApp que a sua dúvida será esclarecida. A partir de agora, é sangue nos olhos, vem comigo arrebentar com o Sebrasp. Confere para mim, Sebrasp Cefaz 2020, é a primeira questão que eu vou tratar com você aqui. Com relação ao Microsoft Excel 2013, julgue o próximo item. Detalhe, aqui está falando 2013, podia ser 2013, 2010, 2016, 2020, qualquer coisa. A resposta não iria mudar, joia? Do 2007 para frente ali não ia mudar nada em relação a essa questão. Julga comigo. A função PROCV permite localizar itens em qualquer posição de uma planilha ou intervalo de uma coluna, pesquisando-se a partir de um determinado valor para se obter o valor de retorno. Então está dizendo que a função PROCV permite localizar itens em qualquer posição de uma tabela ou intervalo de uma coluna. Presta atenção no que eu vou te falar agora, meu aluno. PROCV significa procura vertical. Prestou atenção? PROCV procura vertical. Qualquer posição de uma tabela? Não, porque os dados podem se encontrar na vertical e na horizontal. Por isso nós temos duas funções. PROCV, que se chama procura vertical, e PROCH, que se chama procura horizontal. Então é errado você falar que a função PROCV pode localizar itens em qualquer posição de uma tabela. Isso está errado, porque a procura do PROCV é uma procura vertical. A procura do PROCH é uma procura horizontal. Então falar em qualquer posição de uma tabela está errado. Crava para o tio Paulo, Sebrasp, Cefaz do Distrito Federal 2020, primeira questão, errada. Se você errou, mas entendeu a questão, tá ótimo. No meu curso para a Codevasp vai ser assim, eu vou tratar os blocos teóricos da matéria e o último bloco de cada um dos tópicos é uma aula de resolução de questões. Então você vai estudar comigo o Excel, vários blocos teóricos. O último bloco da matéria de Excel é de resoluções de questões do Sebrasp. Você vai estudar comigo o Calc, separadinho. O último bloco da matéria de Calc, questões Sebrasp para você arrebentar no concurso. E assim em todas as aulas da minha matéria do meu curso para a Codevasp. Combinado? Tranquilo? Você vai estudar comigo segurança da informação. São vários blocos, pode apostar. O último bloco é de resolução de questões de segurança da informação do Sebrasp.
Beleza? Tranquilo? Vem comigo. Segundo item. Julgue o próximo item relativo à segurança da informação. Caiu na prova do Cefaz de Alagoas em 2020. E detalhe, ó, segurança da informação. Está descrito aqui no seu edital. Beleza? Vamos lá. Questão número 2. Identificação e autenticação. São requisitos de segurança da informação que consistem em identificar usuários do sistema e verificar as suas identidades como pré-requisito para permitir o acesso desses usuários ao sistema. Você tem 4 princípios básicos de segurança da informação. O primeiro deles é disponibilidade. O segundo é autenticidade. O terceiro é confidencialidade. E o quarto e último princípio da segurança da informação é integridade. São esses os 4 princípios da segurança. Identificação e autenticação faz parte, ó, do segundo princípio descrito da segurança da informação, de autenticidade. No meu curso para Codevasp, nós vamos estudar com detalhes esses 4 itens. Nessa questão, identificação e autenticação bate de frente, tá ali, ó, coladinho com autenticidade. Identificação e autenticação são requisitos de segurança da informação que consistem em identificar usuários do sistema e verificar as suas identidades como pré-requisito para permitir o acesso desses usuários ao sistema. Crava para mim. Questão número 2, Sebrasp Cefaz de Alagoas, certinha. Identificação e autenticação está dentro do segundo princípio, que é a autenticidade da segurança da informação. Vamos que vamos. Questão número 3. A respeito de dados, informação, conhecimento, inteligência, julgue o próximo item. Integridade. Integridade é um dos princípios de segurança da informação. Integridade é a característica que garante o acesso à informação, crava para mim agora, somente para quem estiver autorizado. E aí, meu aluno, essa questão é certa ou errada? Crava para mim, a questão é errada. Por quê? Integridade é o princípio da segurança da informação que garante sim, que a informação não sofrerá modificações no trajeto de origem até o trajeto de destino. Integridade trata disso, a não modificação da informação. E essa questão do Sebrasp, abordada no Ministério da Economia em 2020, diz que integridade é a característica que garante o acesso somente por pessoas autorizadas. Não, integridade garante que a informação vai sair daqui de um jeito e vai chegar no ponto de destino do mesmo jeito. Sabe qual é o princípio que garante mesmo, o acesso da informação somente para quem estiver autorizado? É o princípio da confidencialidade ou privacidade. A utilização de senhas garante que a informação será acessada somente por pessoas autorizadas. Não é o princípio da integridade, mas sim o princípio da privacidade ou confidencialidade que faz isso que está sendo descrito na questão número 3. Então, crava para mim, questão número 3, Sebrasp, Ministério da Economia 2020, a resposta é errada. Joia, meu aluno? É assim que se trabalham as provas de informática do SESP. Você tem a matéria e em seguida executa questões da banca. Preparação profissional é feita desta forma. Combinado? Tranquilo? Informática é uma matéria difícil para passar no concurso? Olha, eu diria que informática não é difícil. Mas se você não trabalhar a informática da maneira certa, ela te pega. Às vezes você tem lá um vasto conhecimento em informática e chega na prova e percebe que a prova não tem aquela abordagem. Quer mais um exemplo disso? Saber, por exemplo, o que o botão centralizar do Word faz? Todo mundo sabe. Beleza. Aí chega a prova e pede o atalho de teclado compatível com a função. Sabe para quê, meu aluno? Para te eliminar. Aproveita e crava aí. O atalho de teclado compatível com centralizar no Word é o atalho Ctrl E. Ctrl E centraliza. Joinha? Vem comigo. Confere para mim agora a quarta questão.
Com relação a sistemas operacionais e ferramentas de edição de texto, planilhas e planilhas, julgue o item a seguir. Olha o que, que diz. No Excel, o uso de referências absolutas, com auxílio do sinal de cifrão, garante. Ah, já sei, professor, está errado, está escrito garante. Vamos ver. Garante que uma fórmula não seja alterada quando for copiada. Gente, tanto no Excel quanto no Calc, você tem referências absolutas e tem referências relativas. Por exemplo, se A1 for uma referência relativa, vai ser apresentado em uma fórmula desta maneira. Agora, se o A1 for uma referência absoluta dentro de uma fórmula, ela vai ser apresentada nessa fórmula desta maneira, por exemplo. Aí o que, que acontece? Se eu copiar o A1 sem cifrão para um outro lugar, na hora que eu colar, esse A1 é passível de mudança, é passível de modificação. Se eu copiar o A1 dentro de uma fórmula para outro lugar desse jeito, significa que na hora que eu colar, ele vai ser colado exatamente do mesmo jeito. Referências absolutas são aquelas que copiadas, quando copiadas para outro local, vão ser coladas exatamente da mesma maneira. Referências relativas, ou seja, sem o cifrão, significa que quando eu colar isso em outro lugar, ela pode, não quer dizer que vá, mas ela pode sofrer modificações. Então, referências absolutas vão ter o cifrão, referências relativas não vão ter o cifrão. Vamos para a questão de novo? No Excel, uso de referências absolutas com auxílio do sinal de cifrão garante que uma fórmula não seja alterada quando for copiada. Crava para mim. Questão número 4, ela está correta. Para você que tem aquela ideia que sempre que aparece garante somente, exclusivamente, a questão vai estar errado, muda isso. Muda isso agora. Porque com o Sebrasp, dependendo da maneira que ele colocar a questão, isso pode estar certo e isso pode estar errado. Então, qual é o caminho? Aprender a matéria é uma coisa. Aprender a fazer a prova é outra totalmente diferente. E pode apostar, no meu curso para Codevasp, você vai aprender as duas coisas. A aprender a matéria e também aprender a fazer a prova, porque são coisas diferentes. Joia? Vem contigo. Questão número 5 agora. Com relação a sistemas operacionais e ferramentas de edição de texto, planilhas, julgue o item a seguir. Na edição de um documento, no Microsoft Word, a inserção de recuos nos parágrafos deve ser feita por meio da barra de espaços do teclado, uma vez que nem sempre a régua está visível e os comandos de recuo só funcionam para tabelas. Aluno, está tudo errado. Sabe por quê? Os recuos de um parágrafo, olha só, está aqui o parágrafo. Se eu aumentar o recuo, ele vai ficar mais distante em relação à margem esquerda. Se eu diminuir o recuo, ele vai ficar mais pertinho em relação à margem esquerda. Isso não se faz com a barra de espaço. Isso se faz com a régua. Beleza. E se a réguinha não estiver disponível, professor? Aí você pode ir, por exemplo, na guia Página Inicial, clicar em Parágrafo e dentro de Parágrafo você vai poder lá regular basicamente qual é o limite de recuo, a medida de recuo que você deseja. E existem botões também na barra de ferramentas que servem para isso, para aumentar recuo e para diminuir recuo. Então, a questão aqui, na verdade, ela está toda errada. Na edição de um documento do Word, a inserção de recuos de parágrafos deve ser feita por meio da barra de espaço? Claro que não, uma vez que nem sempre a régua está visível. Essa parte não está nem errada, nem sempre a régua está visível e pela régua a gente estabelece recuo. E os comandos de recuo só funcionam em tabelas? Ou seja, 90% desse negócio aqui está todo errado, porque recuo você pode lidar na régua, você pode lidar no grupo parágrafo e pode lidar também em botões específicos para aumentar recuo e para diminuir recuo. Joia, meu aluno, crava para mim. Questão número 5, caiu no concurso da PGE de Pernambuco em 2019, ela está errada.
As questões do CESP para a prova, elas necessariamente vão tratar na Codevasf do gabarito tradicional dele, certo e errado. O que, que isso significa? Que cada item que você errar vai ser descontado daquele que você acertar. Tem gente que vê isso como um pavor, né? Ah, não, isso aí vai ser muito complicado, vai ser muito difícil, não é justo. Eu vejo como oportunidade. Sabe por quê? Quanto pior a prova, melhor para você que vai fazer uma preparação profissional e focada na banca. Prova de certo e errado, com cláusula penal, que você erra, desconta daquilo que você acerta. Então tem que ir com muita calma. Você lê o item, você acha que está certo ou acha que está errado, então você vai marcar. Você lê o item, basicamente, está com dúvida, aí você já precisa analisar a questão com muito cuidado. Joinha, meu aluno, tranquilo? Eu espero que você tenha gostado dessa aula, eu espero que ela tenha sido útil para que você tivesse a ideia do edital da Codevasf e como a informática cai em concursos do Sebrasp. Eu te convido, mais uma vez, a acessar a página do Primeira Turma, www.primeiraturma.com.br, e lá você encontra a minha disciplina com a minha preparação para a prova da Codevasf. Um abraço, fiquem com Deus e até a sua aprovação.